que pariu! Nossa, velho. Ah, vamos sair daqui, gente. Gente, meu Deus. Sai, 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 sai. Sai da piação, sai, sai da rua. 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 Sai da rua, Vitecu. Sai da rua, Vitecu. Vem lá, tu. Quem passou lá? Tem um cara que ele passou o doidão. Não passou, né? Voltou, voltou. Voltou, voltou. Voltou, voltou. Que doideira, velho.